O polimento vai ficar desse jeito aí, rapaziada. Pousou meu parceiro aí, ó, na rodagem. E o meu CLzinho ali. Rapaziada, ligado no canal, começando mais um videozão aqui pra vocês. Não é daquele jeitão alegre, daquele jeitão que a gente curte. Talvez seja um vídeo aí meio triste, porque como vocês acompanharam no título aí, ó, ó, o golzão vai embora, hein. Vai dar saudade do danado, hein, galera. Então esse aqui, galera, vai ser um videozão aí de despedida. E se vocês não são inscritos no canal, já se inscreve no canal, deixa o like, eu vou falar um pouquinho pra vocês o porquê que esse gol tá indo embora. Quem acompanhou o vídeo anterior já sabe um pouquinho da história, mas eu vou estar passando pra vocês aqui outras questões, tá? Bom, galera, de fato, vim aqui ouvindo uma musiquinha, igual vocês viram aí. O carrinho tá comigo há 7 anos aí. Quem assistiu o vídeo anterior viu que eu tava afim de vender por um motivo, né? É um carrinho, galera, que é do meu hobby, é do meu passeio, mas que eu não consigo usar todos os dias, né? Não é um carro dia a dia, vocês estão ligados. Numa altura que esse carro tá aí, na altura que ele anda, eu não consigo usar ele todo dia. Se usar, vocês sabem que estraga, danifica mesmo. Então não dá para ser um carro dia a dia, é um carro de passeio. Pensando nisso, por ser um carro de passeio, um carro de vez em quando, né? Falei, pô, preciso de um carro dia a dia, né? Não posso ter um carro só de passeio, preciso de um carro que consiga fazer tudo. E o Gol ia ter que ir embora, né? Então eu vou pegar um carro, né? Vocês viram que eu peguei um carro para poder mesclar o meu dia a dia com o meu hobby do carro baixo. E galera, já tem um comprador pro Golzão, né? Para quem não conhece o Golzão aí, pode acompanhar nos vídeos anteriores aí do canal que vai conhecer muito bem. Golzão CL 1993, tá? E esse carro, galera, ele vai para Pernambuco, tá? Possivelmente vai para Pernambuco. Anunciei ele lá na Low Sales, anunciei na Marketplace Facebook. E apareceu um comprador. Então o carro vai ter que ir de Cegonha pro Pernambuco, tá bom, galera? Ô, tristeza, hein? Cê é louco, foi 7 anos, muitos rolês, galera. Vocês estão ligados que carro baixo move muita coisa, é muita amizade, muita história. E esse carro tem história, galera. Cê é louco, muita, muita coisa. E, mano, nossa, dá uma dor no coração. É como se fosse um filho, né, mano? Suspensãozinha feita, ó. Quem quer conhecer o trampo aí pelas suspensões. Nossa, mano, não tô nem acreditando. Mas acho que chegou o dia, né, galera? A gente é daquele jeito, né? A gente parte com algumas coisas para coisas melhores virem, para as coisas fluírem. Então a gente tem que desapegar de algumas coisas, por mais que deixe a gente chateado, deixe a gente meio triste.
Mas tem que acontecer, né, mano? Tem que acontecer. Põe nas mãos de Deus, ver o que vai acontecer, os próximos passos, como que vai ser feito, como que vai fluir. E tem que ser feito dessa forma, né? Acreditar que coisas melhores virão. Fazer as coisas tudo com o pé no chão, planejado, para poder depois não se arrepender, que é muito importante também. E seguir a vida, né, mano? Seguir a vida. Então, último rolê nessa altura. Último rolê curtindo meu sonzinho no Gol. Hoje, segunda-feira. Tô com a roupa do trampo aqui, inclusive. E tive que gravar de noite, porque durante o dia não tenho tempo, né, galera? Então, tem que ser durante a noite mesmo. Vim gravar esse videozinho aqui de despedida para vocês. E para mim também. Último vídeo que eu tô fazendo dele aqui, né? Parei até num posto de combustível aqui, que é o lugar mais claro para poder gravar aqui para vocês. E galera, vou chegar em casa agora, vou erguer o carro, tá? Vou tirar algumas coisinhas que preciso tirar do carro aqui, que eu combinei com o comprador que eu ia tirar, né? Que é a parte do som, o módulo, né, e tal. Vou erguer ele o máximo que der para poder ver se vai subir na plataforma, porque primeiro ele vai sair de Francisco Morato, que é a cidade que eu moro. Aê, os caras gostam de se aparecer, hein? Ele vai, eu vou erguer ele, vai vir um guincho na minha cidade, Francisco Morato, vai levar o carro para São Bernardo do Campo. E de São Bernardo do Campo vai partir para Cegonha, vai para a plataforma e vai pro Pernambuco, vai pro Nordeste. Dar rolê em outras cidades aí. E galera, quando tiver lá no guincho, eu faço um videozinho para vocês, tá bom? É só um videozão de despedida aí para quem gostava do conteúdo com o Gol, tá? Infelizmente ele vai estar saindo aí do ar. Demorou? Vai dar uma dó danada. Olha esse carro, galera. Mas faz parte, né, galera? Faz parte. Não dá pra poder se apegar com tudo na vida, não. Por quê? O pessoal fala assim, você tá com dó do carro? Dó? Claro que dá dó. Mas, né, pra usar todo dia, vou ficar com dó mais de mim e do carro, né? Porque na minha cidade, você tá ligado como é que é, né? É uma bagaceira só. Lombada, valeta, buraco. Acaba judiando mais o carro do que eu vou ficar com dó de outra pessoa judiar, porque vai ficar bem longe agora, né? Pois é, rapaziada, chegou o dia, hein? Chegou o dia da despedida. Vamos ligar o golzão aqui. Ó, ó o guincho aí. O golzão tá alto, galera, porque precisa subir no guincho, né? E aí foi uma exigência aí do pessoal que da transportadora. Para poder conseguir levar o carro, tinha que estar com o carro um pouco mais alto. Senão, pode ser que danifique na hora de transportar, né? E para eles não ter prejuízo, não ter problema. Aí eles pedem que levanta o carro. É, golzão. Última partida aqui na garagem. Tão distante, vai pra longe agora, bichão. Cê é louco. Quanto tempo, hein, mano? É, galera, ó. O golzão tá alto. Nunca tinha visto esse carro alto. Mas a gente teve que erguer aí pra poder subir no guincho, na plataforma, e não ter nenhum tipo de problema no transporte. Ficou até gostoso de andar o carro alto. Não é nossa praia, não é nossa onda, mas foi necessário. Agora ele vai pra longe, bichão. Pois é, galera. 10 de abril de 2023. Foi quase 7 anos e meio com golzão. Foi história, hein? Foi rolê. Foi gente que a gente conheceu no meio do caminho aí. O canal se criou com esse carro aí. Muitas modificações. Mas quem assistiu os vídeos anteriores aí sabe do que eu tô falando, né? Que a gente fez uma outra coisa para poder dar um passo, né? Um passo diferente. E que o novo dono curta muito esse carro, assim como eu curti, assim como eu mexi, assim como eu aprendi a mexer com o carro. A plataforma está se preparando ali. E galera, vai direto para o Pernambuco. 2.500
e 500 e poucos quilômetros vai dar, se eu não me engano, tá? Dá pra cidade de Pernambuco, vai ficar bem longe e que o novo dono curta bastante, tá? Não sei se ela é bom pra andar, mas dessa altura aqui eu acredito que ele vai conseguir andar tranquilo. E é isso. Rapaziada, o checklist o rapaz tá fazendo aí, inspeção do veículo, pra poder, no momento que tiver no transporte, né, constatar, ó, o carro não tinha nenhum tipo de avaria, né, nenhum tipo de colisão, nenhum nada quebrado, para-choque tudo inteiro, porque a gente sabe, né, esses carros dessa altura aí, ó, aí vai pra cegonha, né, então a gente sabe como que funciona, às vezes quem vai colocar o carro na cegonha, a gente sabe que às vezes não é muito, não tem muitas manhas, ou acaba, sei lá, dando uma cabaçada, encostando alguma coisa, ó. Rapaziada, e ele se foi. Agradeço todo mundo aí que veio pro canal aí por conta desse carro aqui, que curtiu, que comentou, que foi no rolê, que perguntou alguma coisa. Agradeço demais. Só que chegou o momento de ir embora. Valeu demais, rapaziada. Bora pros próximos, bora dar uma evoluída. Vamos curtir novos carros, vamos curtir novos projetos. Mas não se esqueça, um dia eu ainda vou ter outro quadradinho, porque isso aqui, ó, quem teve, quem tem, sabe como é top. Tá ligado? Certo. Se foi. Ô, filho, cuida dele aí que são 7 anos e meio, tá? Agora vai lá pro Pernambuco. Imagina a dó. Imagina. Cê é louco. E se foi? E se foi? Falou, meu parceiro. Obrigado pelos rolês, filho. Obrigado pelas amizades. Mas isso aí, galera, mas vocês estão ligados que só quem curte carro de verdade sabe como que é esse sentimento, esse apego que nós temos pelos carros modificados. A gente que gosta demais desse negócio aí, não tem jeito não. É quase um filho, né? E se foi. É isso aí, rapaziada. Já se inscreve no canal, deixa o like e bora para as próximas modificações dos novos carros. Que esse aqui se foi. João! Curte muito aí, viu? Vê se cuida dele. No dia que eu for pro Pernambuco, eu vejo ele por aí. Demorou? É nóis. Tamo junto. Se inscreve no canal, deixa o like mais uma vez aí. É nóis. Bora!